gente, começando mais um vídeo de Yuji apresentado por mim, eles conseguiram me bem-vindo. Peço deixar nos meus likes e peço sua inscrição para mais detonado. Vamos pegar bala. Poxa, vai em frente. Ah, vocês dois afastem-se. Você conseguiu.
Meu, caramba, você é muito boa nisso. Olha só, já é de carro, né? Ele é o cara que vende montículo. Pai? Pai? Pai, espera. Pai. Pai. Ele é o mesmo seu pai, isso. Deve ter sido uma ilusão lá. Né? Daquele jeito, mas com certeza era meu pai. Mas o grupo de busca dele não desapareceu há 3 meses. Sim. Então, como é que ele está vivo? Carol. Ah, vamos, uma pergunta mais sensata. É uma pergunta muito sensata. Por que ele ignoraria a própria filha? Você está vivo porque não voltou para casa. Será que ele se sente mais confortável aqui? Não sei. Não sei. Teremos que perguntar para ele para descobrir. Então, vocês dois, me ajudem. Por favor, me ajudem. Ele é o único que peguei o tempo. Ixi. Claro que ajudaremos, não vou deixar Garou dizer nada de mim sobre isso. O que você quer dizer? Vamos, estamos perdendo ele. Não há tempo para perder isso. Obrigado. Vou procurar seu pai. Obrigado por assistir. Fique com Deus e até o próximo vídeo.